Vamos lá, então, agora entrar aqui e mostrar quem é que manda nesse ginásio. E quem manda no ginásio, na verdade, é o líder, né? Mas... E continuará sendo ele, porque eu não tenho tempo para isso. Mas vocês entendem, né? Eu quero dizer de um ponto de vista moral. Tem um cifrão aqui mesmo. Tem, tem uma lógica de ser um cifrão ou é só acidental, hein? <laughs> esses ginásios ser um cifrão... Isso era pra ser? Será que alguém pensou isso? Será que é uma mensagem cifrada? Será que tem algum tipo de teoria na internet desenvolvida sobre isso? Uma fanfic? Uma creepypast? Porque é literalmente um cifrão, olha só. É um S cortado. Não, não, porque é um acidente do não inventa. Vamos lá. Eu não sei não, hein? Não sei não! Eu não sei não!